Okay, listen up. It was a cool night. Everybody sing this tune, and it goes like this. Yeah.
let's do it again. Color my hair red and green, put on my piercing scene. It's a flashy situation. Sell all my friends a SMS, put on my jeans and my dress. It's a rocking generation. Tonight we have a good time. Vem aí, ela que é da família Lima, é a Bruna Costa Lima, vem Bruninha. E vou chamar o Romeu para entregar a faixa e o prêmio para ela, tá bom? Mais inocente, riacho e deságua na corrente do ribeirão. Águas escuras dos rios que levam. Vem aí a Beatriz Bino. Águas que banham aldeias, matam a sede da população. Águas que caem das pedras no véu das cascadas. Ela é da família Rocha, Cristiane Pritzky da Rocha. A Cristiane que é a filha do Cridão. Ela que vendeu o carro pro alemão. Agora eu vou escolher. No leito dos lagos, água doce igarapés, onde há na mãe d'água é misteriosa canção. Oi, Bruno. Oi, Genésio. Beleza, né? Oh, beleza. Agora, né? Terceiro lugar, ótimo. Você gostou desse biquíni? Claro, foi bom. Oh, parabéns. Ótimo, tá? Ótimo. Parabéns mesmo, obrigado pela confiança aí. Segunda colocada? Quem é a segunda colocada? É a Bia. Você ganha tudo quanto é desfile, sim? É classificada? Como é que... Não, nunca ganhei, só participei mesmo. Primeira vez que eu... Com muito prazer, tô adorando. E também vai ser um evento muito legal amanhã, domingo, né? Vamos? Com certeza. Com certeza. Foi legal, né, Cris? Ah, eu adorei. Muito parabéns. Mesmo. Muito obrigada. Você foi tranquila, todo mundo tava legal, né? Ai, dá que sempre aquele nervoso, aquele friozinho da barriga, né? É normal. Eu lutei pra me impedir de gostar. O primeiro beijo eu me perdi. Daquele exato momento pra cá. Eu já não andava em mim, mas se meu destino te pôs no meu caminho, meu Deus, quem sou eu pra gritar? Hoje quero ser seu homem, te dar até meu sobrenome, apagar de vez o teu passado e escrever o futuro do meu lar. Me aceite apenas um pedido e vem então viver comigo. Eu juro que o melhor que eu posso te dar é pra sempre te amar. Viola regateira! Gavião da minha foi, se não pega pingo. O carro da minha enxada não tem divisa. As meninas dos meus olhos são bem boneca. A bala do meu revólver não tem caçura. O campo da carabina não vai tranquila. A porta do parafuso nunca abriga. A casa do jogo de barro não tem roupeira. A serra da mantigueira nunca segurou. A banda do meu cavalo não volta ouro.
pode fazer. Teu cabelo.